Bom, boa tarde a todos, né? Agradeço a Mabel pelo convite, a Mabel e ao LAB, né, por essa participação. Esse é um tema de pesquisa que eu tenho desenvolvido, né, atualmente, ainda está inicial, mas eu vou colocar aqui algumas preocupações que eu tenho tido em relação ao Egito Romano e a temática que envolve tanto a permanência de uma tradição, e aqui eu trabalho mais com iconografia, como também as transformações que a sociedade egípcia sofreu durante o período, né, romano. Eu vou ler algumas partes, depois eu vou mostrar em algumas imagens, em um slide. O Egito Romano, ele foi uma sociedade multicultural, onde a cultura egípcia conviveu com outras tradições culturais, principalmente a grega e a romana, e das quais sofreu influência em maior ou menor grau, mas também deu contribuições importantes. Dentro desse contexto de amplo contato cultural, podemos observar a sociedade egípcia tanto do ponto de vista da manutenção de uma tradição, também de uma memória, quanto também podemos considerar as modificações sofridas no decorrer do tempo, entre os séculos I a.C. e IV d.C. Então, eu vou falar de uma maneira geral de alguns conceitos e depois vou mostrar algumas imagens, os chamados, aí, entre aspas, retratos, né, de múmia. A questão dos conceitos. Atualmente, já é consenso nos estudos sobre o Egito Romano considerar que a sua sociedade foi multicultural, pois podemos observar na documentação a convivência de variadas culturas, a grega, a egípcia, a romana posteriormente, assim como outras, como a judaica, a árabe, a persa. No entanto, ainda observamos entre os estudiosos do período a utilização de conceitos já amplamente discutidos e que, na nossa opinião, devem ser evitados, como aquele de helenização e romanização. Esse é um tema que, inclusive, a gente do LAB já debateu bastante, mas eu retorno aqui, inclusive, porque é algo que ainda aparece, né, na bibliografia do Egito, e é algo que eu quero salientar aqui. Assim como também no caso da egiptologia aparece o termo egipcianização, para falar, né, do contato dos egípcios com outros povos, isso do período faraó, mas que também tem a mesma conotação. Alguns helenistas, né, consideram a sociedade do Egito Romano como bipartite. Aqui eu vou fazer uma comparação entre a forma como helenistas, comunistas e egiptólogos tratam o Egito. Os helenistas consideram a sociedade do Egito Romano como bipartite, como se estivesse dividida em duas, né, sendo os estilos artísticos, por exemplo, das tumbas de Alexandria, analisados como pertencentes a dois horizontes culturais distintos, o grego e o egípcio, né, sendo o romano aí deixado de lado. Então, nas tumbas de Alexandria, a gente vê, normalmente, os helenistas, quando fazem uma análise dessa iconografia das tumbas, realçam o elemento egípcio, o elemento grego, de origem grega, né, cultural, mas não tratam do elemento romano. Um outro aspecto também, falando da questão teórica, por exemplo, em relação à teoria pós-colonial, também, que é muito utilizada por romanistas, quando trata da relação entre o Império Romano e suas províncias, também pode provocar essa visão dicotômica da sociedade. Essa divisão entre romanos e nativos, que no caso do Egito se configura mais uma distinção entre egípcios e gregos, ou entre egípcios e greco-romanos, né, numa junção aí de gregos, né, e romanos, entre aspas. Não é nem gregos nem romanos, mas essa questão da identidade é como vai se colocar aí, para essa população de origem egípcia, que tem uma ascendência normalmente macedônica ou ancestral de origem grega, para não ser considerados no período romano como sendo gregos e podendo também acender, vamos dizer assim, a uma cidadania comum. O problema que eu coloco aqui é que essa dicotomia tende a isolar ou não valorizar outros elementos culturais presentes, como é o caso, por exemplo, do culto de deuses cavaleiros de origem árabe, síria ou trácia, muito cultuados no Fayum. Esse é apenas um exemplo de culto que a gente tem, que não é nem de origem grega, nem egípcia, nem romana. Então, essa região do Fayum, que foi uma área de concentração de população de macedônica lá, do que vem do período ptolomaico,
e de colonização grega e também no período diplomático, em que a gente vê essa presença de militares que vai favorecer esse culto de divindades que aparecem associadas à cavalaria e à figura do soldado. No caso do Fayum, muitas vezes acompanhados pelo culto da divindade egípcia local, que é o deus Sobek, o deus crocodilo. Então aqui a gente vê essa região mais do Fayum, que é essa área que eu estou falando. Então a gente vai ver que conforme a região do Egito, a gente vai ter uma presença maior do elemento cultural grego, depois na época romana também a presença desses elementos culturais romanos nessas áreas de concentração de população de origem macedônica e grega, principalmente na região do Delta Alexandria e na região aqui do Fayum. E depois a gente vai ver também, por exemplo, na região de Antinópolis, né, que é uma cidade fundada por Adriano em 130. Sobretudo esses lugares, existem outros também, no Delta também, mas o Delta, como uma área de preservação tanto quanto complicada, a gente não tem muitos dados a respeito. O uso da nomenclatura de helenização, entre aspas, é persistente entre os helenistas e romanização entre os romanistas, mas ambos os termos são rejeitados pelos egiptólogos, que veem a sociedade do Egito romano como uma continuidade da faraônica, o que também não deixa de ser problemático, já que priorizar apenas os elementos de continuidade da manutenção de uma tradição traz o risco da não compreensão das mudanças, que a nosso ver foram importantes e cruciais para o surgimento de uma nova sociedade no século IV d.C., caracterizada pela cultura copta, quando o Egito estava sob o domínio então, do Império Bizantino. Aqui, então, eu vou tratar da questão do emaranhamento no conceito aí criado por Philippe Stockton, ou utilizado na arqueologia por ele, e que consiste na formação de um terceiro elemento, pensando no emaranhamento material, que é formado por elementos de tradições culturais diferentes, e que formam um terceiro resultado desse contato cultural, e não necessariamente de um conflito cultural. Aí a diferença do termo emaranhamento para o termo hibridização, já que hibridização comporta uma ideia de conflito entre culturas diferentes, e o emaranhamento é mais uma junção nesse sentido. Para nós, o Egito Romano pode ser analisado cronologicamente em dois momentos diferentes: os primeiros dois séculos de arranjo e consolidação da administração da província e o terceiro e quarto séculos com os acontecimentos próprios do período de crise e consolidação do cristianismo como religião oficial do império. As inovações ocorridas no Egito na época romana remontam ao período ptolomaico, então desde a época de dominação ptolomaica, isso vai se estender nos 300 anos de dominação dos ptolomeus. Na época romana, a gente vai ver se acirrar essa modificação da sociedade, um dos elementos que eu vou pontuar aqui, tanto as mudanças quanto também as permanências. E uma delas é a formação da língua copta, uma junção do egípcio com o grego, e que vai se consolidar, aparece no século I depois de Cristo, mas se consolida nos textos escritos a partir do século III, sobretudo no século IV. Sendo esse período de gestação desse imenso contato cultural com a cultura, e no caso do grego, em relação à língua egípcia, primeiro falado, e depois, mais tarde, vai aparecer na forma escrita. Os estudos onomásticos das formas de composição dos nomes é um dos exemplos que a gente tem para falar dessa presença romana no Egito. Alguns desses estudos estão sendo feitos a partir da análise de dados, de uma base de dados de papiros chamada Trismegistos, que tem, inclusive tem online no trismegistos.org, que tem um registro de papiros que vai desde 332 a.C. até 500 d.C. Não é apenas o registro de latim em várias línguas, mas esses estudos feitos com base no uso do latim no Egito Romano, se vai ver que a língua latina é minoritária, mas ela está associada aos habitantes das polis do Egito. Então, o Egito tem as polis Alexandria, Ptolemais, Náucrates e depois Antinópolis.
e também as capitais dos morros, que eram chamados aí de metrópoles. É, então, é entre essa camada da população que se diz de origem grega, porque ela tem um ancestral, tem morto lá no período Ptolomaico, e na classificação do censo romano ela vai aparecer, então, essa população como sendo de origem grega, ela vai ter algumas vantagens em relação à população egípcia. Então, são os romanos que vão fazer essa divisão de escala, vamos dizer assim, entre quem eles consideram que forma essa elite grega, que vai participar da organização da cidade, vai ter os cargos públicos, é, e vai ajudar os romanos nesse governo, em detrimento, vamos dizer assim, da maioria da população egípcia. Também esses gregos, entre aspas, vão pagar menos imposto também. Os nomes em latim eram marginais na sociedade egípcia, como eu estava falando, né? Uma parte dos nomes eram egípcios nessa época, né? Isso é do século 1.3 d.C. 50% de nomes egípcios, 33% de nomes gregos, 7% de nomes latinos. E alguns também nomes de origem semita, próximos aí por volta de 6%. Os nomes em estilo romano, eles vão aparecer principalmente no século 1 e 2. E depois que tem um decréscimo, depois volta a subir na época da Constituição Antoniniana, em 212, com a concessão das cidadanias habitantes do Império Romano. Esse primeiro pico de subida dos nomes coincide com a ocupação, século 1 e 2, e também da adoção da população local de nomes latinos. No Egito, né, os nomes latinos adotados, prenome e nome gentílico, com cognome em outra língua, muito comum o uso do grego aqui, muito mais do que o egípcio. Os nomes gregos são a maioria, 54%. No sistema romano, os nomes egípcios são escassos, cerca de 10%, o que indica que os nomes latinos foram adotados por essa elite egípcia, mas que se dizia de origem grega, que compartilhava dessa cultura grega, na verdade uma identidade cultural aqui, porque participava da instituição do ginásio, né, tinha a língua grega como de uso corrente, além da língua egípcia. E que é essa elite que vai ser valorizada pelos romanos na formação da cidade, na ocupação de postos cívicos. O uso de nomes do... Bom, então, continuando aqui, o uso de nomes duplos, né, mas no caso do período Ptolomaico era comum o uso do nome egípcio e o nome grego. E na época romana a gente vai ver principalmente dois, que é quando tem mais papiros, a predominância do uso de dois nomes gregos. Provavelmente por uma questão de marcação de identidade, já que há uma valorização desse elemento grego por parte dos romanos. Os nomes maternos vão aparecer principalmente em contexto funerário, e também na época romana a gente vai ver que o nome, por exemplo, para o censo romano, o nome dos avós maternos também vão ser indicados, né? O que normalmente não acontecia no período Ptolomaico, no período romano vai acontecer essa também no nome assim, da linhagem do lado materno. Provavelmente para comprovar essa descendência, né, no caso aqui de grega, né, ou macedônica, de ambos os lados, materno e paterno. Porque eu estou falando dessa questão, na verdade, quando a gente vai analisar, né, os retratos de múmia, né, ou a cultura visual, vamos dizer assim, do Egito nesse período, a gente vê que há uma predominância do uso de retratos, que eu vou mostrar daqui a pouco, dos retratos, sobretudo no século 1 e 2, exatamente nessa época também, que o uso do latim, ainda que seja minoria, vamos dizer assim, da população,
também aparece. Então, é uma tentativa que eu faço de juntar, de saber um pouco mais dessa sociedade que teve do romano, e ver qual é o impacto dessa presença romana no Egito. Há uma grande diferença na cultura material quando a gente vê, por exemplo, esse tipo de múmia do período ptolomaico, mais seguindo a tradição egípcia, e como é que esse desdobramento ele vai se dando. Então aqui a gente tem a massa funerária e a múmia, mas como é que isso vai se desdobrando no decorrer do tempo, que no início do século I a.C., como isso vai se dando. Aqui uma máscara de gesso pintada, ainda lembra, né, os elementos egípcios tradicionais, mas aqui, por exemplo, já tem umas mechas de cabelo que lembra a iconografia dos ptolomeus, no caso dessa primeira máscara. Já indo no século I d.C., a gente vai ver também o desenvolvimento de máscaras de cartonagem aqui com duramento, e também mostrando já alguns elementos de vestuário, né, aqui enquanto com franjas e outros elementos que aparecem associados a essas figuras femininas, muitas vezes associados, né, a roupas que a gente vai ver se desenvolvendo durante, né, o período romano. Aqui então são máscaras, né, em relação aos retratos. A gente vê tanto as máscaras quanto os retratos são utilizados concomitantemente, quer dizer, existem máscaras, existem retratos ao mesmo tempo, existem em vários lugares do Egito, com esse problema de achado do delta, que é mais complicado. Mas os retratos chamados do Fayum, entre aspas, porque foram encontrados a maior parte do Fayum, mas não só, são só apenas do Fayum, como esses daqui, que eram usados no lugar da máscara funerária. Chamar de retratos é uma convenção, né? Há um debate se seriam retratos ou não, né? Mas aí já virou uma convenção, então por isso que eu estou usando o nome retrato para esses casos aqui, desses retratos feitos de madeira, né? Alguns também feitos sobre vinho. Aqui a gente vê já no século I d.C., do século II, essa presença mais persistente desses elementos, vamos dizer assim, que a gente associa propriamente ao estilo romano de confecção. Aí a gente vê aqui também o outro, já com influência também, que alguns autores consideram de origem grega, né, nessas figuras de coroas de louros, que se associa a alguns atletas, alguns egiptólogos acreditam nisso, mas também pode ser uma coroa, ao mesmo tempo, uma coroa funerária, e um elemento egípcio, que é o douramento, né, associado à figura da divinização do mundo. Então, aparece também nesse sentido. Voltando um pouco a essa discussão, também existem formas de divindades, né, pintadas, né, que não era muito falado antigamente, mas, por exemplo, aqui a gente tem uma figura de uma deusa, provavelmente Ísis, né, e aqui uma forma de Apófis e Olímpio, que a gente encontra na estatuária, mas foram difíceis os achados, ou não foram considerados durante muito tempo esses achados de pinturas. Essas pinturas, né, eu mostrei os retratos que são funerários, mas na verdade esses retratos foram encontrados, provavelmente eles eram colocados nas residências antes de serem colocados nos enterramentos, e também nos templos, além das estatuárias e dos telheiros, deveriam ter também esses painéis pintados, junto também com as estatuárias egípcias. No caso do Fayum e do Sobek, era muito comum a gente ver essas várias formas, vamos dizer assim, de iconografia religiosa. Uma autora, que é a Doxiades, ela vai analisar esses retratos pintados, no caso, os retratos, né, chamados de múmia, e ela vai dizer, então, que eles são uma antecipação do que vai aparecer depois na época bizantina, da arte bizantina. Mas ela é historiadora de arte, e ela está preocupada, então, com essa transformação dessa, o que ela chama da arte do retrato no Egito, que vai culminar, com o que ela disse, no período bizantino, que vai influenciar uma arte bizantina.
Outros autores também acham que esses retratos depois vão ter uma interpretação dos elementos simbólicos que vão desembocar numa iconografia cristã. De qualquer forma, essa cultura material funerária ela vai sofrer uma grande transformação desde aquela que a gente viu lá pelo Mário, passando pelo século I e II e o III, e uma grande transformação no século IV. Aí a gente vê também tanto a ênfase num retrato mais naturalista, aqui há um grande debate sobre isso que eu não vou entrar muito, a própria Doxiliaz, ela fala de retratos mais naturalistas segundo a arte romana e outros mais estilizados, que ela diz, como ela é uma historiadora de arte, ela faz um certo juízo de valor, ela acha que um é bem feito, outro não é bem feito, mas esse não é o caso. Na verdade, um seguiria mais um estilo, talvez, egípcio, talvez ela tenha querido dizer isso. E o outro, que é considerado mais naturalista, porque aqui a gente vê a figura de um jovem, né, que tem um problema nos olhos, e isso aparece retratado, né, aqui, que não é o caso de todos, né, os retratos. Mas, de qualquer forma, o que eu queria dizer é que essa arte, vamos dizer assim, da parte do retrato, ela vai aparecer mais persistentemente, vamos dizer assim, no século I e II, tem também retratos do século III, mas eles vão se transformando no decorrer do tempo. O que indicaria, talvez, uma arte mais individualista, talvez, nessa forma dos retratos, o que indicaria, talvez, uma presença maior dessa população de origem egípcia, né, mas que tem esse ancestral macedônico grego, que participa do governo das cidades e que teria, vamos dizer assim, uma participação maior pública. Né, isso poderia ser, né, uma questão. Por outro lado, a gente vê que esses retratos eles não estão dissociados do elemento da cultura egípcia no sentido religioso e funerário, já que são retratos, né, colocados nas múmias. Então, pela questão da mumificação, a gente vê que há uma presença, né, que indica, vamos dizer assim, que a religião funerária egípcia ela persiste, e persiste muito, né, durante todo o período de dominação romana e vai além até esse. Mas, de qualquer forma, a gente vê que essas transformações elas vão decorrendo no decorrer do tempo. E a gente vê que esses elementos aqui já são para o século III, esses elementos eles vão sendo adaptados conforme as circunstâncias e conforme a transformação da sociedade egípcia. Alguns autores, então, quando tratam da questão do retrato e mesmo da máscara, a gente vai ver essa questão da memória, né, do morto sendo preservada, mas também a gente vê a questão da religião egípcia, dos elementos que a gente pode associar ao Ka, que é esse elemento propriamente ligado a uma memória do morto, né? Então o Ian Asma vai falar da função do Ka como sendo aquele elemento do enterramento que recebe as oferendas funerárias e que representaria, vamos dizer, uma identidade social do morto. Então isso na cultura egípcia existe e provavelmente é esse elemento que vai propiciar que a gente tem aqui, no caso do Egito Romano, uma assimilação de elementos culturais estranhos que são adaptados à cultura egípcia. Então, por exemplo, a vestimenta, né, que se usava durante o Império Romano, ou a túnica, ou clavos, esses elementos que aparecem associados também aos elementos iconográficos egípcios que aparecem também na múmia ou nos envoltórios da múmia, nas cartonagens. E assim por diante. Mas é interessante ver que na tradição iconográfica, essa tradição ela não pode ser considerada como se não mudasse. A gente vê essas adaptações no decorrer do tempo e a gente vê esses elementos que vão permanecendo, por exemplo, mesmo quando a sociedade egípcia já se transformou muito, né, esses elementos estão presentes na mumificação, que ela permanece indo do período bizantino para o período islâmico, aqui no caso os exemplos de Antinópolis, a gente vê então esses elementos que são perpetuados, mas que estão perdidos, vamos dizer assim, que não tem mais o significado original. Então, enquanto no século I e II a gente vê uma incorporação de elementos da cultura romana, por exemplo, dos retratos,
incorporados a uma tradição funerária egípcia. Por outro lado, a gente vê que no decorrer do tempo, esses elementos egípcios eles vão sendo deixados de lado ou eles vão sendo usados não com o mesmo significado. Né? Então, eles vão perder um pouco da sua função original com a perda da língua, porque a língua egípcia vai se perder e o copta que vai predominar. E a gente vai ver, então, que nessa questão simbólica, vamos dizer assim, a gente vai ver que esses elementos estão ali, mas significam agora outra coisa. São elementos que permanecem ligados a uma tradição, essa modificação que avança pelo período cristão e chega até o período islâmico, e que, por outro lado, remete a uma simbologia, no caso dos tetrados, por exemplo, que a maior parte desses são do século III, que alguns autores acabam associando com elementos cristãos, eu tenho uma dúvida se seria o mesmo, porque a gente sabe que o único, a cruz da vida egípcia, ela vai ser associada à cruz ansata copta, mas há uma dificuldade de interpretação desses elementos que são ressignificados no decorrer do tempo, se é mesmo, porque a gente está lidando com iconografia nesse sentido. Já indo para o período bizantino, por exemplo, aí é o caso da interpretação da Doxiades, a gente vai, já no final do século III, uma das formas que ela associa com essa influência da arte, e esse é uma hipótese dela, da arte bizantina, são, por exemplo, a questão dos olhos e essa forma de decoração do corpo da múmia, que muito se assemelha à iconografia que vai aparecer posteriormente. O que a gente vê, então, no que eu queria dizer aqui, que a gente tem uma grande ênfase numa tradição cultural com incorporação de elementos romanos, do século I e II, que transitam para o século III, mas que no século IV vão mostrar essa grande diferenciação quando a gente não tem mais os retratos à moda romana tradicional, a gente tem uma forma mais estilizada que lembra mais um estilo egípcio, nesse caso, há uma variação também em relação às regiões do Egito, então aqui estou dando um exemplo mais específico. Mas, de qualquer forma, eu acho que nessa pontuação das diferenças do Egito e das manutenções, a gente vê que essa ênfase, vamos dizer assim, como ela se dá no século I e II, se perpetua ainda no século III, mas essa sociedade que vai surgir é uma sociedade que vem desses emaranhamentos, sobretudo desencadeados a partir do século I, antes de Cristo, e que vão, no decorrer aí dos séculos, fazendo com que haja uma grande modificação da sociedade, claro, com a incorporação do cristianismo, mas que também teve espaço após a crise dos templos egípcios, quando os templos egípcios não faziam mais esses rituais, os sacerdotes acabaram se tornando sacerdotes itinerantes, e aí essa tradição, que era uma tradição puramente ritual, tem que lembrar também que o ritual é falado, o ritual está ligado à questão da fala, e também à questão da imagem, uma associação entre o que é a cultura oral, a cultura escrita e também a cultura imagética, e que a perda desse ritual, no caso da religião egípcia tradicional, por uma crise que o Egito, que o Império Romano vai sofrer de uma maneira geral no século III, vai fazer com que se teve, vamos dizer assim, uma maior amplitude para uma divulgação do cristianismo, chamada das hipóteses, né? Já que ele conviveu durante muito tempo junto com as outras religiões, sendo mais de uma das religiões do Império, mais de uma das religiões do Egito durante a época comum. Então é isso, eu agradeço, obrigada.